Bom, pessoal, então agora nessa aula a gente vai fazer uma cena interna, tá? A gente já tá finalizando a parte de renderização aqui desse chalé. A gente ainda tem algumas ferramentas para conhecer, só que não se aplicam a esse chalé. Então a gente vai ter um outro projetinho que vai ser bem mais rápido. Eu só vou explicar as ferramentas que faltaram. Nessa aula a gente vai fazer uma imagem interna. Vamos fazer em vídeo, porque as configurações que a gente consegue fazer em foto, a gente consegue aplicar no vídeo, e no vídeo tem ainda mais opções. Então, vamos fazer um pequeno vídeo lá dentro. Então, a gente clica aqui em filme. Aqui estão os três clipes que a gente fez até agora, certo? Se a gente quiser visualizar os três clipes ao mesmo tempo, a gente clica aqui do lado, ó, filme inteiro. E aí, percebe que muda aqui a customização, a gente conseguiria customizar os três clipes ao mesmo tempo. Certo? Aí, se eu der play, olha só, ele vai passar o primeiro clipe e essa marcação é quando termina um e começa o outro clipe, ó. Esse segundo clipe, ele está mais devagar, porque eu aumentei a temporização dele, né? Então ele tá a câmera se movendo mais devagar. E o terceiro clipe que começa aqui. OK? E aí, se eu vou pausar aqui, quando eu clicar em renderizar, ele vai renderizar os três clipes em um vídeo só. Beleza? Por enquanto, vamos trabalhar individualmente em cada um deles, né? Então, vamos clicar aqui, criar mais um clipe, né? Record. Gravar. Vamos posicionar a câmera lá dentro do chalé. Vamos procurar um ângulo bacana onde a gente consiga fazer esse vídeo. Eu acho que um vídeo aqui mostrando a moça lendo fica bacana. Uma posição aqui um pouco mais baixa, né? Mais ou menos na altura da cama. Olha só, eu tive uma ideia. Vamos fazer uma cena em que haja algum objeto aqui em cima da cama. Vamos aumentar aqui. Eu vou colocar. Deixa eu lá na composição. Não, pelo menos. Onde a gente vai ter um objeto aqui em cima da cama, e aí o foco vai estar nesse objeto e o fundo todo desfocado. Vamos fazer assim então, tá? Vou baixar aqui a câmera um pouco. Deixar na horizontal. Baixar mais um pouco. Aqui na reta da manta, né, no caso. Aqui, a gente tira a foto. E o segundo ponto vai ser um pouco mais próximo. Então vamos aqui dar zoom. Opa, não pode entrar dentro da coberta também, né? Segunda foto, vamos ver como ficou. Olha só, está pegando aqui dentro da manta. Vamos subir um pouco essa visualização. Com a tecla espaço pressionada é quando a gente consegue fazer essa movimentação mais leve, né, mais fina. Então, aqui tá bom. Vamos atualizar. E a segunda cena vai ser aqui. A gente pode aumentar a distância do foco aqui, né, um pouco. Pronto, fica mais legal. Então aqui e a segunda foto aqui. Vamos ver como ficou o vídeo. Ó, tá andando muito. Ah, eu não atualizei a segunda cena, né? Então, peraí, volto. Primeira imagem. Clica aqui nesse vazio. Dou zoom. Segunda imagem. Agora sim, eu vou apagar essa imagem do meio.
Perfeito. Pausa. Vamos aqui no modo de edição, né? Vamos colocar os efeitos. Os efeitos aqui vai ser um pouco diferente, ó. A gente vem aqui em estilo customizado. E vamos aqui em interior. Vamos fazer uma imagem interna, né? Então essas configurações de interior vão ficar melhores. A gente só precisa acrescentar um céu real de pôr do sol, que é a imagem que a gente está tendo lá fora por enquanto. Então clica aqui em tempo, céus reais. Clica aqui para escolher o céu, né? Pôr do sol. Vamos colocar esse aqui. Ok? A gente vai mudar a direção do sol um pouco. Vamos ver onde os outros céus estão. Para o sol bater em todas as cenas na mesma direção, né? Ó, tá tudo no zero aqui. Certo? Então vamos deixar esse aqui no zero também. Ok? Deixa esse aqui desligado. Vamos dar play nesse vídeo para ver como tá ficando. Ok, vamos mudar a composição agora lá da imagem. A gente pode até colocar uma luz aqui em cima desse banco. Vamos fazer isso? Então vem aqui em Build, né? Eu subi a câmera um pouco. Aqui objetos de interior. Colocar objetos. E eu vou colocar um óculos aqui em cima. A decoração, né? Aqui, ó. Vamos colocar esse óculos aqui em cima. E vamos ver na cena como tá ficando aqui em vídeo. Se o óculos está bem posicionado, né? Olha só, o óculos está aqui. Vamos dar play. A gente pode trazer o óculos um pouco mais perto. Vamos fazer isso? Mover aqui, ó. Coloco o óculos aqui, ó. Vamos rotacionar ele também, que acho que fica mais legal. Ok, vamos lá no vídeo. Play. Olha só, acho que tá bacana. Ah, vamos só agora ajustar o foco, né? Aqui essa sensação de profundidade. Então a gente vai aumentar aqui pra gente ver o que está sendo desfocado. Ó, o óculos está sendo desfocado. Então a gente quer desfocar o background, né? Então a gente arrasta para cá. A distância do foco a gente pode puxar mais para perto da câmera. Ok? Agora a gente pode até diminuir aqui o quão desfocado vai ser o fundo, né? Olha só, dá play. Certo? Agora nós vamos colocar uma luz aqui, ó. Aqui no modo de construção. Subo a câmera aqui, né?
E locar objeto. Iluminação. Vamos ver esse como fica. Olha, esse aqui ficou legal. Ficou melhor. Tá? Agora a gente coloca a luz lá dentro do abajur, né? Nesse caso aqui, olha só. O abajur, ele é aberto em cima e embaixo, né? Então a gente precisa colocar uma luz que saia aqui para cima e uma que saia para baixo. Vamos escolher essa aqui que tem o foco bem aberto, né? Depois a gente muda a configuração de intensidade dessa luz. Então a gente vem aqui com o zoom, ó, com a câmera para cima, né? Ajusta aqui para a gente enxergar bem onde a gente vai colocar essa luz. E a primeira luz vai ser colocada aqui, ó, bem no meio. Ok? E a segunda luz vai ser colocada aqui em cima. Certo? Agora a gente vai editar essas luzes, porque uma vai ter que estar mirada para cima. Então vamos lá. Aqui clique em selecionar para poder entrar no modo de edição delas. O target dessa lâmpada de cima a gente vai mudar, vai ser aqui em cima, né, para cima. Olha só, o centro da luz está aqui, então é aqui o contrário que essa lâmpada vai ter que apontar. Certo? Agora as duas luzes. Clique aqui para dar OK, né? As duas luzes a gente precisa diminuir a intensidade da luz, né? Então vamos diminuir aqui o brilho. O ângulo do cone, eu acho que assim fica mais parecido que é real. Aqui. A cor. Vamos puxar um pouco aqui pro laranja, né? Ok? E olha só, essa luz de baixo ela tá dando uma sombra. Vamos mover ela para cima ou para baixo para ver se a gente consegue tirar essa sombra. Aí, ó. Melhorou, né? Certo, vamos ver na foto como fica. Olha lá. Eu acho que a luz ainda está um pouco forte demais. Vamos trocar. E esse abajur ele poderia aparecer na cena, né? Vamos ver se a gente consegue fazer isso. Aqui eu vou puxar ele para frente e vou girar ele aqui.
Agora eu preciso colocar a luz ali dentro, né? Então eu clico aqui em Light. E movo essa luz para cá. Opa, eu mudei a orientação dela, né? Mover. Vamos ver na foto como tá? Olha só, agora a luz está batendo lá na moça. Só vamos dar play. Perfeito. Então, volta aqui. A gente vai aumentar a nitidez, né, dessa cena. 1.6, tá bom? A gente não vai precisar editar o efeito de reflexos dos vidros, né? Porque aqui dentro não tem muito reflexo, só do lado de fora mesmo. A gente pode colocar o efeito de cores de outono, né? Para dar mais a sensação que a gente quer. E da cena interna, tá ok. Bom,